Estar aqui, conhecer os atletas do Flamengo. Eu nunca imaginei estar aqui. Meu tio sempre foi flamenguista e ele me incentivou a assistir o jogo do Flamengo. Aí eu criou amor, assisto todos os jogos com meu tio. Muito feliz, porque ele passou por um processo de tratamento, onde ele teve um linfoma, um tipo de um câncer. E a gente fez esse tratamento em Campinas. E graças a Deus ele conseguiu a cura. Deus é maravilhoso na vida da gente, né? E aí, Cauã? Beleza, molecão? Tudo bem? Prazer te conhecer, viu? Joga bola também ou não? Corajoso você é, né? E forte pra caramba, tudo bem? Tá tudo bem. Aí, trouxe uma lembrança aqui pra você, a camisa do nosso Mengão, do Cuejá, essa fera. Aí, um presente, recordação aí pra você, tá bom? Tira aí. Vamos lá. Você é do Rio mesmo? Você é daqui? Ah, da Bahia? Pô, que legal, terra boa, hein? Volta pra lá quando? Amanhã? Já conheceu o Rio a primeira vez? Primeira vez. Tá gostando? Já foi na praia aí, ó? Não. Tem cassino aí também? Tem uma branca aqui, que é da torcedor do Flamengo lá da minha cidade. Pessoal. Valeu? Aí. Chica aí. Valeu, Cauã. Tudo de bom pra você, viu, meu amigo? Prazer te conhecer. Valeu. Valeu, muito obrigado. Assim por você, viu? Valeu. We'll be right back.
pra minha vida toda, esse momento.